Pois não. Senhor presidente, doutor Ciro, é uma honra para mim fazer parte desse colegiado. Quero cumprimentar também do nosso corregedor, doutor Agnaldo, doutor Vinícius como secretário, a nobre colega Orlandina como ouvidora e os demais colegas. Eu externo aqui, doutor Ciro, uma leveza de espírito, porque desde ontem eu fiquei assim, estarrecida com a notícia. Porque talvez aqui, nesse plenário, aqui não tem não, mas no colegiado em si, com algum ausente, talvez fez parte de uma história muito triste do Ministério Público, na qual, né, eu estou inserida, como filha de um promotor. Eu, como filha de um promotor, talvez, não sei se aqui tem alguém da época, doutora Mauri Senares. Mas, com certeza, não, vocês fazem parte, mas talvez eram solteiros, eram início de carreira, não eram pais de família. Eu falo como pais de família. Porque o que a gente vê hoje é uma outra história. Ser filha de um promotor naquela época, onde os promotores eram humilhados. Meu pai trabalhava ali na Praça Cívica, num prédio, amontoado com vários promotores. Não tinha nem mesa para ele sentar. Não tinha máquina para ele datilografar. Não tinha cadeira para ele sentar. E hoje a gente depara com uma instituição diferente. E eu me alio à doutora Yara quando ela disse que perdeu sono. Eu também perdi sono. Porque quando eu me formei, casei, mudei para o interior, voltei para o interior, e meu pai, minha filha, não vai ser promotora. Hoje a Constituição deu um valor ao Ministério Público. Hoje é outra classe, é outra coisa. O Ministério Público é um órgão sério. Aliás, ele é muito mais respeitado que o Poder Judiciário. Isso eu escutei do meu pai. E assim eu fiz. Só prestei concurso de Ministério Público, porque meu pai falava que era o órgão mais respeitado no Brasil. Assim eu fiz. Na época do doutor Maurício Sena Aires, porque eu fiz parte dessa história, quantas vezes eu fui para aquela GMP no final de tarde com aqueles humilhados promotores de justiça, buscando uma saída, uma luta para sair daquela situação vergonhosa que... Meu pai morava na... Eu morava no Setor Sul. Meu pai descia com a caravana dele de Ponto Morto para economizar a gasolina. Quantas vezes eu deparei com isso? Pai, por que você está pondo assim para economizar gasolina? Isso é uma verdade, gente. É triste, mas foi o que eu passei. Se vocês entrarem na época, doutora Mauri, todos vocês eram solteiros, sem filhos. Não, eu fui filha de um. Meu pai aposentou-se para poder advogar e pagar a nossa escola, que estava atrasada há 6 meses. O dia que ele completou o tempo de serviço, no outro dia, ele pediu aposentadoria. Vocês podem olhar, qualquer que interessar pode saber disso. Pediu aposentadoria. Então, com isso, eu me entristeci muito. E agora, você me refrigera meu espírito, minha alma, com essa notícia, doutor Ciro. Fico feliz, agradecida pelo esclarecimento que o senhor nos trouxe, porque eu ainda acredito na nossa instituição. Eu acredito e sei que podemos fazer mais, muito por nós. Agora, fica dois questionamentos. Eu, como também integrante da nossa associação, gostaria de saber por que esse confronto. Por que, não, eu só vou deixar a pergunta, o senhor responde quando puder, na outra ocasião. Por que esse confronto entre nós, a instituição, que somos uma, esse confronto de não responder para nós, é direito, nós não estamos pleiteando nada além do direito. Direito é para ser executado, não é para ser questionado, discutido. São direitos que a GMP pede. E outra coisa, quando o senhor disse, o doutor Ailton também disse que foi um equívoco, que é deputado, então, a nós, como integrantes, com a instituição séria que nós somos, nós temos que acionar o procurador-geral, acionar esse deputado que saiu com essa matéria mentirosa, como o senhor disse, uma coisa para denegrir a nossa classe. Isso é imoral. O que eu ouvi, o que eu recebi de telefonema, que vergonha.
sabe? Então, o que que acontece? Isso é imoral. Nós temos que acionar, seja o deputado, seja o jornal, seja a imprensa, quem quer que seja. Nós temos que acionar, não podemos vergar. Vergar é para covarde. Nós não somos covardes. Nós somos uma instituição séria, uma instituição que nós chegamos aqui porque nós temos o respaldo da sociedade. Porque nós abrimos as portas dos interiores para receber qualquer do povo. Assim eu fiz 18 anos no interior. Abri a porta para qualquer um que chegasse ali. Então, foi aqui que nós chegamos, com essa credibilidade. Então, eu falo em nome de uma menina que foi criada debaixo de sacrifício com meu pai, que não tinha dinheiro para pagar a escola. E que nós conseguimos chegar. E eu deixo aqui a minha interrogação. Por que esse confronto se somos uma classe só? Por que não responde os nossos direitos que nós temos? Nós não estamos discutindo direito. Direito é para ser cumprido. E uma outra coisa. Vamos acionar. Se o senhor, doutor Ailton, muito bem esclareceu, eu agradeço, doutor Ailton. E agradeço, doutor Ciro, o seu esclarecimento, que o senhor vai me deixar ter uma noite de sono. Porque eu fiquei com vergonha de fazer participar do Ministério Público. Fiquei envergonhada. Mas eu fico assim... agradecida e em paz agora, com a paz, com um refrigério de alma. Agora eu peço que acionemos esse deputado, essa imprensa, essa jornalista que tentou destruir nossa classe, colocar abaixo do que nós já estamos humilhados. Então, e para terminar, eu só falo uma coisa. Pensemos nos promotores, porque eu sou uma mulher, graças a Deus meu marido é independente, eu não mantenho minha casa, o meu dinheiro é só para fazer minhas vaidades, graças a Deus. Só para meus brincos, minhas pulseiras e meus sapatos. Mas uma coisa eu falo, eu tenho dó dos promotores que estão iniciando aqui a carreira, porque os promotores que têm filhos na escola, que têm que pagar a escola, porque hoje a vida, o custo de vida é muito caro. Então, eu agradeço a oportunidade, desculpe se eu me, exaltei, e eu não sou nenhuma oradora, mas eu falei de coração. E quem te fala de coração, fala a verdade. Muito obrigada.